Mundial de Free Fire 2021, os memes de Poenix, Force Load e Fluxo. Comunidade reage ao desempenho dos times no FFWS 2021 com zoação e bom humor. Não deu para o Brasil levantar o troféu do Free Fire World Series FFWS 2021, mas a comunidade proporcionou grandes memes sobre o título da Phoenix Force do Mundial de Free Fire 2021 e o desempenho da Loud e do Fluxo na final da disputada neste domingo em Singapura. Os fãs não esconderam a raiva com a campanha da equipe tailandesa. Foram quatro boiadas em seis quedas e tentaram de todas as formas impulsionar os brasileiros no campeonato. Por outro lado, sobrou espaço para provocações de outras torcidas, como a do Corinthians. A Poenic Force ganhou a FFWS 2021 com 113 pontos, com direito a 4 boiadas e 48 abates. Load 77 pontos e Fluxo 59. Terminaram em segundo e quarto lugar.